Ei, vocês puseram um drive-thru? É mesmo? Legal, eu vou querer três hambúrgueres de siri grandes, fritas, um refri e duas porções grandes de rodelas fritas. Isso aqui é pasta de dente? Rapaz, eu não sei como eu pensei nisso, mas é uma grande ideia. Vamos instalar um drive-thru. Parece que vai dar bem mais trabalho. Quer dizer, pra você. Vai te custar dinheiro. Ah, bobagem. Nós faremos isso. Oi, seu siriguejo. Olá, Bob Esponja. O que temos nesse saco? Tem microfone pra gente ouvir o pedido dos clientes, essa placa legal com o menu e essa flecha colorida pra saberem pra onde ir. Ela tem a seguinte leção. Oh, que legal, Bob Esponja. Mas já arrumei material melhor. O menu foi feito com guardanapos velhos e fita colante. Um microfone de latas enferrujadas que eu achei. E esse sinal, feito de macarrão velho. Não entendo, seu siriguejo. Como isso é melhor do que as coisas que eu tenho? Desculpe, o quê? Como isso é melhor? Porque é tudo... gratuito! Vou querer fritas médias, um hambúrguer de siriguejo. Já vai sair, senhor. Bob Esponja, fritas médias, um hambúrguer de siriguejo e uma bebida média. Vai ficar pronto em duas rabadas de uma lampreia. Isso deve resolver. Obrigado e volte sempre. Tá legal, quem pediu um hambúrguer duplo com queijo e frita? Bob Esponja, um pedido. Já comigo. Depressa, Bob Esponja, tem mais 26 pedidos. 26 pedidos saindo. Não, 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 nessa janela, é na outra. Pelo menos eu tenho certeza, os clientes aqui parecem com muita, muita fome. Ah, e esse aqui não? Ei, vê se toma cuidado aí, tá? Eu acabei de pintar isso aqui. E eu acabo de pintar isso aqui. E eu tô vendo que você usou tinta brilhante. Tá bom, está no fim. Aproveitem enquanto estão frios. Aproveitem enquanto estão suculentos. Parece que o drive-thru dos clientes está mesmo começando. Pra mim. Oh, não. De novo, não. Ah, que porcaria. Agora tem fila. Olha por onde anda, velho. Já é a segunda vez. Estou vendo pra esperar na fila. Pedaço de salmão. Aproveitem antes que o braço caia. Deixa ele pra todo lado. Seu siriguejo. Ah, meu Deus. Leve no lambrusco e não eu. Oh, oi, pessoal. Seu siriguejo, temos que fazer alguma coisa. Os clientes estão malucos de fome e estão começando um tumulto. Desta vez ele tem razão. Calma, rapazes, calma. Não acham que estão exagerando? Afinal, eu não chamaria isso de tumulto, certo? É, tudo bem. Não se preocupem. Eu vou resolver isso. Mais drive-thrus, mais dinheiro. Ei, alguém está comendo batata frita? Tudo bem, seu siriguejo. Nós vamos fazer... Pasta de dente. Talvez precise de mais pasta de dente. Oh, my God.
Piadas de esquilos.